Eita, puxa. Fala, galera do modo retardado. Hoje Então- nós vai tacar fogo na Mata Atlântica. Chega. Ô, maluco. Vem, chega. Rapaziada, hoje o vídeo é diferenciado, mano. Hoje o vídeo é diferenciado. Aqui, ó. Vai. Nossa, quando os negros vieram da África. Pô, nós vai botar fogo na Mata Atlântica hoje, galera. Eu vou. Atlântica, tá? Não é Atlântica. Mas É. tá bom. Tá bom, vai aqui, ó. Ai, credo. Cheguei. Vai pegar. Vai meter. O Décio muito louco até ali. O Décio. Ó, Décio. Vai. Vem. O Décio. Vai queimar fogo hoje? É claro. Vai queimar fogo hoje? Vai, tá. Na beira. Tá bom aí, não, aí. Aqui, ó, fala, aqui, ó. Nossa, velho. Ô, mano, nós tá muito. Mano. Olha a cara dele. Mano, olha a cara dele, mano. Olha a cara dele, velho. Vai. Do lado aqui, ó, no chão. Tá bom, beleza. Segura aqui. Vai, acenda a tocha. Ó. Vou sair Fogueira. de perto pra meter o fogo. Ai. Peraí que vai queimar o... Meu Deus. Pegou fogo. Vai. Do batalhão, segura essa coxinha aí. Receba. Receba. Embaixo. Rapaziada, fogo na Mata Atlântica, rapaziada. Olha, aqui, ó, vermelhinho. Lá. Ô, fogo! Na Mata Atlântica, cara. Qual a marca da Atlântica? Mata Atlântica? Mas tá cântica. Mata Atlântica? É, e é. Yeah. Ó, vermelhinho na brasa. Então, vai. Ó, galera, nunca repita Mata Atlântica aí em casa. Tem carvão preto. Tem carvão branco também. O carvão branco ali. Carvão branco é esse aqui, ó. Ó, a gasolina do carro pega fogo. Pega fogo? Pega. Ó, aqui a gente Então vai, entra na linda aí já. vai, Miriam. Ó. Pega. Ficou careca, galera. Olha. Não tem daqui que foi embora. Nossa senhora, rapaziada. Quer? Rapaziada, mano, aí dá um... É tóxico. Não toca não. Nossa, ele acerta. Eu tenho um probleminha. Mano, essa fumaça. Ali é carvão vermelho também. Tem carvão preto, carvão vermelho. Só vocês virem comprar aqui, ó, galera. Olha. Aí aqui, ó. Aqui é gás carbono. É o que? Como é o nome? Gás carbono. Gacabone? Vou deixar. Vai. Mata Atlântica, vai. Então vai, então. Puxa, aí! Viado! Sou muito experiente em subnáutica. Olha meu capacete. Viado! Dá pra ter oxigênio? Vai. Sobe. Vai, viado, sobe, pega, vai.
nós fez, mano? Nossa, velho. Mano. Puta que... Por que você tá vendo isso?